Massa, tomate, filha. Bom, o almoço hoje é massa, o alho e óleo. E chuleta de porco. Bisteca. Temperada. É, a gente chama de chuleta, não chama de chuleta, Everton? É bisteca, né? Porque muita gente não conhece como chuleta. Mas enfim, é bisteca de porco, que a gente chama de chuleta, tá? Aqui no Rio Grande do Sul. E é a milanesa. O que tu quer, filha? Carne. Carne? Vamos servir pra você. Gravar, porque eu fui editar um vídeo e aí depois a gente acabou saindo porque fomos comprar umas florzinhas que eu já vou mostrar pra vocês. Aí fomos na casa da minha mãe, depois a gente foi no Mac com as crianças não, o Enzo não tava, né? Daí já explico pra vocês como é que vai ser a situação do Enzo. E aí eu não gravei o dia inteiro, né? Quase o dia todo, porque agora é noite. Bom, e aí logo que eu cheguei em casa, eu fui recolher roupa, e tinha muita roupa, né? Como vocês viram no vlog passado, tinha bastante roupa. Fui recolher roupa, fui guardar, fui arrumar a mochila das crianças, e tinha me esquecido de voltar a gravar. E aí agora eu vou mostrar pra vocês as coisas que nós estamos fazendo. O Everton saiu pra buscar o Enzo, então, na casa da minha sogra, e como a gente foi no Mac, ele queria levar o Mac pro Enzo. Mas eu disse que aí a batata ia ficar fria. Então ele vai passar no drive-thru quando ele estiver voltando e vai pegar o Maczinho do Enzo. Porque nós todos comemos, né? Natan e Alicinha. Apesar que a Alicinha só come a batata, ela não come hambúrguer ainda. Mas ela come uma coisinha. E aí seria muito injusto, né? Seria muito injusto ele não ganhar também. Então o Everton vai, quando voltar, vai levá-lo. E aí por isso que talvez ele demore um pouquinho pra chegar. E aí eu estou em casa só eu e o Natan. O Natan veio da casa do pai dele e logo que ele chegou a gente já saiu. A gente estava esperando ele chegar, né, pra gente sair. E o que que acontece? Ele está fazendo o tema essa hora, gente. É noite, é tipo agora mais ou menos 8 horas. E ele sempre faz o tema no sábado, nunca no domingo. Só que sábado ele não estava em casa e ele não me disse que tinha tema. Eu sempre pergunto lá na sexta-feira, né, que como... O Natan estuda na mesma escola onde eu trabalho, eu já saí sempre perguntando da aula, se tem tema, enfim, e ele disse que não tinha. E aí eu tava organizando as mochilas agora e eu vi que ele tinha tema, quase que ele vai, né, pra aula, filho, sem o tema, vê se pode uma coisa dessa. Então ele tá fazendo o teminha, eu vou mostrar pra vocês. Meninas, olha que meu tema. Então, gente, Natan, o tema é super simples, né, e... Menina, fala, filha. Hoje eu vou levar meu giz pra escola. Tá. Então ele tá pintando aqui o tema. E essa parte não precisa ajudar. Eu já expliquei pra ele, né, o que tem que fazer. E aí depois quando ele chegar na parte da escrita lá embaixo, depois dele terminar de pintar, eu vou auxiliá-lo. Então por enquanto ele tá pintando aqui. E eu vou mostrar pra vocês como estão a situação das cores da casa. Bom, aqui... Eu sempre separo meias, cuecas, calcinhas, tudo deixo nesse balde aqui. Nesse balde não, nesse cesto. E é responsabilidade do meu marido. O que que acontece? Quando ele tava assistindo TV, ele tava organizando, daí a gente saiu e, né, ele me deixou em casa e foi buscar o Enzo. Então quando ele voltar, ele vai terminar. Eu nem mexi, ó, gente, ele tá separando aqui, daí depois que ele separar, eu guardo.
Ó, eu vou mostrar pra vocês as florzinhas que eu comprei. Deixa eu tirar meu copinho daqui. Eu comprei essa tulipa, gente, olha que lindo. Só que eu não tenho vaso ainda, então botei só um paninho assim pra tampar o vasinho, né? E aí eu vou ter que providenciar um vasinho bonitinho. Olha que linda, gente, ela é muito lindinha. Aí eu peguei essa tulipa, certo? E olha aqui, peguei outra orquídea. Ai, olha que linda, gente. Amarrei umas cenourinhas aqui, casa da Páscoa, né? Eu já tinha em casa, de uma decoração de anos passados. E aí eu peguei essa orquídea. O que que acontece? Gente, eu não tô tendo muita sorte, eu não sei cuidar de orquídea, mas eu tô insistindo, eu vou aprender. E aí eu li que essa aqui eu tenho que deixar sem luz solar, então aqui não bate na mesa sol, a não ser que eu abra a janela. E eu tenho que regar uma vez a semana, então vamos ver se eu acerto. E aí aqui tá minha outra, ó, gente. Deixa eu mostrar pra vocês, aqui tinha antes, ela tá aqui, ó, tá só com uma florzinha. E eu acho que depois que ela cair, eu tenho que cortar o cabo, eu ainda tenho que pesquisar. Se alguém sabe como cuidar de orquídea, por favor, deixa aí nos comentários pra me dar dicas, tá? Ela tinha 3 ou 4 flores, essa é a última, as outras caíram ali, né? Eu nem tirei porque eu achei tão fofinho, acho que eu vou guardar depois. E ela tinha outra folha também, a folha secou, eu não sei se eu molhei demais. Enfim, eu vou aprender, né? Eu nunca tive orquídea antes na minha vida. E a outra orquídea, essa foi um desastre. Só um pouquinho, filho. Essa foi um desastre total. Essa aqui é que tinha as florzinhas amarelas, olha só. Aqui. O galho secou todo. E só que as folhas estão bem verdinhas. Elas estavam amarelando. Acho que eu tô agora dando conta de cuidá-las. Só que eu não sei se eu tenho que cortar. O galho tá seco aqui. Eu não sei se eu tenho que cortar ou não. Não. Não, filho? Terminei. Eu já vou te ajudar, tá, filha? Enfim, eu não sei se eu tenho que cortar ela ou não. Vou ter que pesquisar agora também, ó. As folhas estão bem verdinhas, estão bem bonitinhas. Elas estavam ficando feias. E eu acho que a orquídea vai sobreviver. Mas a gente vai aprendendo, né? E eu vou ajudar o Natan agora. Olha que lindo, ele pintou aqui. E aí eu já volto pra mostrar umas coisinhas pra vocês. Bom, pessoal, o Eberton já chegou com as crianças. Eles já tomaram banho, já estão até dormindo. E eu fui terminar de fazer o lanche das crianças. Inclusive, postei uma fotinha agora do lanche da Alice no Instagram. Então, se você não me acompanha no Instagram, aqui no box de informação tenho todos os links das minhas redes sociais. E pra finalizar esse vlog, eu quero mostrar a comprinha de calçados que eu comprei pras crianças. Que eu comentei lá no vídeo quando a Alicinha tava doente, que eu queria mostrar pra vocês. Inclusive, já quero até tirar, porque o Natan já vai usar o tênis amanhã. Então, veio um tênis pra cada um, tá? Vou começar com a Alice, então. Tá aqui a caixinha. Eu escolhi lá no site da Clean Online. E veio bem rapidinho, gente, bem embalado. Já é, acho que, a quinta vez, não, quarta vez que eu compro calçado lá. No site da Clean. Então, olha só, esse aqui é o tênisinho que eu escolhi pra Alice. Olha que lindo, gente. Ele é tamanho 25. Que como a Alice tá passando pro tamanho 24 e ela tem 2 tênis tamanho 24, eu já peguei um número maior. Então, a Alice não vai conseguir usar por enquanto, tá, gente? Mas ele é lindo. Bom, do Enzo, tá aqui a caixinha. E aí o Enzo, eu peguei um sapatênis, gente, olha que coisa mais fofa. Pra ele conseguir usar com as calças jeans, olha que lindo. Ele amou, gente, inclusive ele já quer colocar. O Enzo gosta muito de tênis. Então como ele tem tênis esportivo, que mais? Ele tem uma botinha, tênis botinha. Eu não lembro, é uma marca conhecida, mas agora não lembro pra falar. E tem um tênis de luzinha. Ele não tinha sapatênis, então por isso que eu escolhi. Ele ama tênis, gente. Então, esse aqui é o do Enzinho. Já o Natan,
ele não é tão fissurado com tênis quanto o Enzo. Se o Enzo pudesse, ele fosse na loja toda semana, ele escolheria um, se ele pudesse. Já o Natan, não. Então, o Natan só tem tênis por necessidade. E aí, a necessidade dele é tênis pra ele usar na escola. E aí, eu peguei mais um modelo. Ele tá com um modelinho só de tênis pra escola. Um preto com verde. Inclusive, eu mostrei um bom tempo. Acho que no vídeo de presentes de aniversário, ele ganhou da minha sogra, inclusive, esse tênisinho pra escola. E aí, eu peguei mais um pra escola. Esse modelinho aqui, eu gostei porque ele é assim, ó, gente. O cardarço é de elástico, então não precisa amarrar. E o Natan, eu tô ensinando ele, ele ainda não sabe amarrar. E aí, facilita um pouquinho a vida, né, na escola. Então, achei bem interessante. Porque vai chegando um tamanho que não tem mais de velcro pra crianças, né, que usam um tamanho grande. Então fica bem complicado. E esse eu achei super legal. Por mais que eu tenha achado, assim, ele um pouquinho sensível. Ó, porque ele é de tecidinho. O legal seria que fosse de couro, né, o couro sintético, pra ser mais resistente. Mas é bem complicado, tá, de achar no tamanho, tamanho 33 que o Natan tá usando. Então já é um tamanho que é bem difícil de encontrar calçado pra criança. Então, é isso, gente. Era essa comprei que tava faltando mostrar pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Um super beijo e até o próximo. Tchau, tchau.